Exercício 2.38, mecânica dos fluidos, do professor Franco Bundinetti. Um cilindro que pesa 500 N, cujo diâmetro é de 1 metro, ele flutua na água. Está ali o seu peso específico, com seu eixo na vertical, como mostra a figura. A âncora consiste em 0,23 metros cúbicos de concreto, de peso específico 25 mil newtons por metro cúbico. Qual é a elevação da maré necessária para elevar a âncora do fundo, desprezar o peso da barra? Bem, então aqui na figura ele está mostrando. Nós temos a barra ligando a âncora ao cilindro e esta é a porção do cilindro imersa. Então, vai elevar uma certa altura ao nível da água. Esse Hzinho que a gente precisa determinar, ok? Ficando, então, submerso um Hzão. Bem, vamos fazer essa figura no quadro e aí fica mais fácil da gente resolver. Vamos lá. O exercício 2.38, então, mostra para nós essa figura. Aí eu repliquei ela aqui, talvez para ficar mais claro, né, do que apareceu ali para nós no enunciado do problema. Então, nós temos um cilindro que é ligado por uma haste de peso desprezível a uma âncora. Aqui estão os dados passados na leitura do problema. Bem, ele diz para a gente calcular a elevação da maré necessária para que ela consiga tirar a âncora do fundo. Então, a gente vai continuar com aquela ideia de equilíbrio, né? O corpo ele levantou, mas ele está em equilíbrio ali. A força resultante sobre ele é zero. Nós temos que partir desta ideia e determinar que elevação de maré vai ser essa para que a âncora saia. Então, a nossa figura tem que ser baseada nessa, lógico, comparado ao que nós tínhamos. Mas vamos olhar para cá e vamos fazer um diagrama de corpo livre. O primeiro que eu vou fazer aqui vai ser para o nosso cilindro. Bem, ele tem uma parte imersa no fluido, centro de carena na parte imersa, para cima o empuxo. Então, empuxo do cilindro. Para baixo nós vamos ter duas outras forças que são a força de tração naquela haste e o peso do cilindro. Tá aí, essas são as forças atreladas ao cilindro. E nós vamos fazer um diagrama agora só para a âncora. Na âncora nós vamos ter duas forças para cima, porque ela está totalmente imersa, então tem o empuxo da âncora e ela está sendo sustentada também pela haste, força de tração. Agora, para baixo, nós temos o peso desta âncora, ok? Essas são as forças associadas, então, ao equilíbrio do conjunto cilindro-âncora. Bem, como a resultante aqui é nula, nós vamos ter o seguinte, as trações no sistema, nós estamos olhando os dois corpos como sendo um, então essas trações vão se anular, vai sobrar para nós as duas forças para cima, que é o empuxo da âncora com o empuxo do cilindro, e as duas forças para baixo, peso da âncora mais o peso do cilindro. Isso aqui deixa o nosso sistema em equilíbrio, né? A tração é apenas o corpo ligante, sem peso, não há uma interferência de força direta. Bem, basta a gente partir daqui então. Fisicamente o problema está interpretado, basta substituir as equações e ir para a matemática. Abrindo então as nossas equações, ó. O empuxo da âncora é o gama do fluido, que é a nossa água, e o volume de fluido deslocado pela âncora, ficou FDA, né? Fluido deslocado âncora. Mais, o empuxo sobre o cilindro é o gama do fluido, que é a água, e o volume de fluido deslocado pelo cilindro. Então, não esquecer, empuxo é o peso específico vezes o volume de fluido deslocado. Agora, o peso do corpo, ele é o peso específico da âncora, volume da âncora. Enquanto o peso do cilindro, o exercício já nos forneceu os dados. Bem, com as equações substituídas, a gente já pode começar a pensar o que fazer. Volume de fluido deslocado pela âncora, ela está totalmente lá dentro, então é o volume dela. Volume de fluido deslocado pelo cilindro, a parte dele dentro da água, só temos uma parte, então nós temos que encontrar
esta parte que ficou dentro da água, ok? Por meio desta elevação de maré. Bem, então nós temos o seguinte. Aqui, o nosso gama é 10 à quarta, mais este volume, mais não, vezes, este volume de fluido deslocado, que é 0,23, tá aqui, que é o da âncora, mais o 10 à quarta da água. Agora, qual é o volume de fluido deslocado do cilindro? É a área da base, pi, diâmetro do cilindro ao quadrado, sobre 4. Pi d quadrado sobre 4, né, a área da base, vezes a altura submersa que ele está. Ok? Que no caso vai ser este Hzão, né? Eu pego aqui da base dele e vou até lá na elevação da maré, que estaria ali associada. A figura deu uma deslocada aqui, mas é só para vocês entenderem. Pela figura do problema, o que ficou dentro da água é o H. Tá? Bem, isso aqui é igual. O gama da âncora está aqui, 2,5, 10 à quarta. 2,5, 10 à quarta. Volume da âncora, 0,23. Mais o peso do cilindro, que é de 500 newtons. Ok? Bem, se quiser, dá para colocar o 500 newtons como 10 à quarta e cortar todos os 10 à quarta, né? 500 já daria meio 10 à terceira, 0,05 10 à quinta. Então, ó, 10 à quarta, né? 0,05 10 à quarta. Daria meio 10 à terceira, 5 10 à segunda, 500. Aí a gente pode cortar todos esses 10 à quarta. Uma parcela, duas parcelas, três parcelas, quatro parcelas. Fica mais fácil do que trabalhar com os números maiores, né? Bem, então o que, que a gente vai ter aqui, ó? Vou passar esse 0,23 para lá. Aqui eu tenho pi, o diâmetro é 1. Então aqui nós temos pi sobre 4 do H submerso, que é o nosso Hzão, né? É igual a 2,5 vezes 0,23 mais 0,05 menos o 0,23. Beleza? Vamos fazer esse cálculo. Vou pegar minha calculadora aqui, ó. Então a gente tem 2,5 vezes 0,23 mais 0,05 menos 0,23. Isso tudo vai dar para nós 0,395. Então o nosso H submerso, ele vai ser o 4, que vai multiplicar o 0,395 e que vai dividir π. Então, vezes 4 dividido por π, isso vai dar aproximadamente, melhorar aqui meu igual para pôr aproximadamente, 0,5 metros. 0,502, né? Então, deu aproximadamente meio metro. Só que quem é o H submerso? A gente não estabeleceu o que é o Hzão? O H submerso é o Hzão? Bem, então quem vai ser o Hzão? É o 0,2 com o Hzinho, que é a elevação da maré. O nosso Hzão nada mais é que o Hzinho mais 0,2. O nosso Hzão, como foi estabelecido, é o H submerso. Ele é meio. Hzinho mais 0,2, a elevação da maré foi de 0,3 metros. Então, para que a âncora suba, a nossa maré tem que elevar 30 centímetros. Essa, então, foi nossa questão 2.38. Espero que tenha gostado. Se gostou, curta e compartilhe os vídeos. Se você não está inscrito no nosso canal, se inscreva. E aguardo vocês para as nossas próximas resoluções e para as teorias. Vocês têm links aí da playlist de resolução e da playlist da teoria dos assuntos. Até a próxima, um forte abraço e um beijo no cérebro.